Começando mais um vlog aqui no canal. Uh, hoje é sábado e no sábado as coisas acontecem de maneira mais lenta aqui em casa. Não sei como é aí na casa de vocês. Como vocês viram, acordei, tomei café, fiz meu devocional, tô ali fazendo almoço, fazendo uma lentilha pra gente almoçar. Tá friozinho, o inverno começou oficialmente. Uh, hoje é dia 25 de, de junho, o inverno começou dia 21. E aí, nós estamos aqui nos adaptando, né? Mas o outono aqui já é super frio, então, né, pra gente continuou. mais do mesmo, na verdade, tá é um pouquinho mais quente. Mas comecei esse vlog para compartilhar um pouquinho do final de semana, das leituras e também de uma experiência que eu tô fazendo. Eu tô fazendo um detox digital uh, lá do Instagram, porque o Instagram é a rede social que mais me distrai. Nas outras redes sociais, no YouTube, no caso, que é a outra rede social que eu uso. Uh, eu consigo de boa ser muito intencional focada não é algo que me distrai que atrapalha a minha vida mas o Instagram me distrai bastante e por isso eu resolvi ficar uma semaninha off de lá achei que seria bom para ventilar a mente para organizar os pensamentos principalmente porque a gente tá chegando ao final do primeiro semestre do ano então vou aproveitar para olhar para trás para ver o que foi que eu fiz o que foi que eu deixei de fazer o que que eu ainda preciso fazer esse ano então vai ser bom fazer esse detox hoje é sábado. Eu comecei na terça-feira. Teoricamente eu devo retornar aí terça ou quarta, mas não sei se eu vou retornar tão cedo, porque eu percebi que eu não sinto tanta falta de ficar rolando feed, vendo stories. Eu sinto falta de compartilhar. De repente eu tô lendo alguma coisa, fazendo alguma coisa que eu acho que seria legal mostrar, e aí aí eu tô sentindo falta disso. No primeiro dia eu senti falta disso, mas depois tô bem de boa. Deixa eu aproveitar para compartilhar aqui com vocês o meu lookinho de hoje. Tana! Minha pantufa do Baby Yoda, gente. É, eu quis compartilhar o look porque essa esse suéter aqui, essa malha, gente, adivinha? Eu paguei 10 reais no brechó. E eu comprei outras que foram mais baratas ainda, que foram assim, coisa de 5 reais. Eu comprei várias roupas num brechó, tipo, voltei para casa com quatro sacolas. Comprei roupa para mim, comprei uma coisinha pro Pedro também. E deu uns 80 reais, eu acho. Gente, eu tô amando, eu tô amando mesmo. Eu já gostava de brechó em Fortaleza e agora aqui em Caxias do Sul eu tô amando mais ainda. Então eu tô aqui montando o cenário. Aqui tá o meu tripé. Eu sento aqui nesse banquinho. Vou tirar aquele espelho dali, vou fazer uma gracinha, montar um cenário aqui na cômoda e vou gravar. Esse aqui é o meu quarto uh, e aí aqui pega uma luz boa, apesar de que hoje tá muito... tá mais nublado, né? Mas aí pega um pouquinho da cômoda e um pouquinho daquele cantinho ali. Oi, gente! Tô aqui toda arrumada porque eu estava gravando resenha pro YouTube. Resenha desse livro aqui, ó, Cartas a uma Igreja Acanhada, que eu tô devendo a resenha desse livro faz é tempo. E estava uh, aqui uh, terminando, né, finalizando aqui as coisas. Eu pretendo editar esse vídeo ainda hoje, hoje é sábado. Esse vídeo deve ir ao ar na segunda-feira. E quero editar hoje porque a segunda-feira vai ser bem corrida, então não vai dar tempo de editar esse vídeo segunda de manhã. Gente, geralmente eu tô fazendo assim: o vídeo sai né, na segunda, meio-dia. Segunda de manhã eu tô gravando e editando. Eu quero fazer uma gaveta de vídeos, porque se eu quero ser constante aqui no YouTube, minha meta é colocar dois vídeos no canal por semana, e se eu quero fazer isso, eu preciso me adiantar. Essa resenha aqui, eu dou graças a Deus que finalmente está gravada. Porque esse livro aqui foi um, um livro, assim, que com certeza vai estar na lista de melhores do ano lá no final do ano. E também um livro. Não é que ele tenha sido denso, é porque ele me trouxe muitos, muitos, muitos ensinamentos. Então, eu tava protelando, sabe? Fazer essa resenha. Tava deixando, ah, depois eu faço, depois eu faço. Resultado, faz uns três meses que eu li esse livro e não fiz a resenha ainda, mas eu não, quero deixar essa resenha registrada, porque é um livro muito bom. E aí. É isso, eu quero né, fazer gaveta de vídeo, ter vídeos lá para vocês terem ali vídeo toda segunda e quarta ao meio-dia. Esse é o meu objetivo. Oi, pessoal, eu dei uma sumida. Hoje já é domingo à noite, são 6h11. Ah, para quem não sabe, o culto lá na nossa igreja é de manhã, é domingo de manhã. Então, por isso que a gente passa o restante do, do domingo aí em casa. E aí a gente está aqui numa vibe mais fim de domingo, tô ali preparando uma comida para amanhã, porque amanhã eu vou passar o dia fora. Vou deixar o almoço do Pedro pronto. Tô fazendo arroz doce também, nunca fiz. Peguei uma receita na internet e tudo que eu vou cozinhando é assim, né? Vou fazendo, vou vendo o que, que eu tenho em casa e vou adaptando e assim eu vou aprendendo. Abrindo um parêntese porque eu tô gravando aqui esse take para falar das minhas leituras, mas esse lance de cozinha, né? Eu lembro que lá no Instagram as meninas sempre me perguntam, Ai, ah, mas tu já se sentia preparada para cuidar de uma casa? Tu já se sentia a ah, Tu já sabia fazer tudo. E, gente, a gente vai aprendendo, sabe? Tem a vida toda para aprender. E eu tenho aprendido muito, principalmente sobre cozinha, e tem sido muito bom. Eu ficava meio assustada, assim, porque eu só sabia fazer o básico. Mas agora é muito libertador, sabe? É, aprender a cozinhar é muito libertador. Porque se você tá com vontade de fazer alguma coisa, você vai lá e faz, você não fica dependendo é, de um restaurante, de um estabelecimento, de uma outra pessoa. É, de repente você gosta do prato X, né? Do brownie de, de um lugar, mas você acha que deveria ter mais chocolate, ser menos doce. Aí você pode fazer em casa e adaptar e fazer do seu gosto. Então tem sido muito divertido. É, me aventurar aí pelo mundo da, da cozinha, né? Da, da culinária mesmo. Ah, e também tem sido muito libertador. Tipo, nossa, teve um dia que eu vi uma receita de um bolo de limão e eu fiquei, fiquei com vontade de comer, tinha as coisas em casa, fiz e ficou maravilhoso, né? Então tem sido muito bom. Mas voltando aqui para o nosso papo uh, sobre livros, né, porque eu queria compartilhar um pouquinho com vocês sobre as minhas leituras, o que eu tô lendo. E eu tô lendo esse livro aqui, então tá, Jeeves, do P. G. Woodhouse. Esse aqui foi uma indicação do meu marido, ele gosta muito desse autor. Ele, esse autor é considerado um mestre aí da comédia, da literatura cômica uh, inglesa, né, e nunca tinha ouvido falar, nunca tinha lido e aceitei aí a sugestão dele, porque na nossa maratona literária, não sei quem aí participou, a gente organizou uma maratona literária. Esse barulhinho ao fundo é o quê? Das panelas, né? Tava falando de comida. Uh, e aí, na maratona, tinha um dos desafios lá, né? Era você ler um livro por indicação de alguém. E aí eu comecei a ler na maratona ali. Metade na maratona, e aí em três dias, e a outra metade faz mais de uma semana que eu tô aí correndo, né? Por isso que maratona é bom. Mas faltam aí 50 páginas, eu acho que eu vou terminar não hoje, mas hoje eu leio a maior parte dele porque ele é bem bom de ler, né? Mas a história do livro é basicamente um mordomo e o seu patrão. O mordomo é super inteligente, todo mundo procura ele para resolver os problemas, assim, principalmente problemas interpessoais, sabe? E aqui eles vão tentar resolver a história de dois casais que se desfizeram. Como eu disse, o Mordomo é super inteligente e o patrão se acha inteligente. Ele vai tentar resolver as coisas e ele acaba piorando tudo. E aí quem resolve tudo no final é o Mordomo. Não tem grandes, ó oh, meu Deus, grandes acontecimentos. É um novelão, sabe? Bem engraçado, mas é engraçado. Pronto, é isso. É um humor sutil, aquele humor britânico, assim, sutil. Muito engraçado mesmo, é um livro bem leve para você. Devorar e ler bastante. E aí, um outro livro que eu tô lendo, eu vou deixar a capa dele aqui, chama O Mito da Comparação, O Mito da Perfeição. <laughs> é porque eu tô ouvindo, gente. Então, não tenho aquele contato de ficar abrindo o livro, pegando o livro. Eu tô ouvindo lá pela Pilgrim. E é um livro bem interessante porque fala sobre comparação, né? E aí, principalmente, gente, com rede social, muita gente se afasta de rede social ou não consegue viver porque fica constantemente se comparando com as outras pessoas. Uh, e eu acho que todos nós sofremos disso em algum grau né comparação existe nem toda comparação é ruim e ela fala sobre isso no livro a autora o nome dela é Richella alguma coisa uh, e aí ela disse nem toda comparação é ruim e aí primeiro na primeira parte do livro ela apresenta o problema da comparação contando muito a história dela porque ela tem uma doença de nascença em que ela tem um, um sinal bem grande, assim, na perna, e aí ela sempre quis esconder esse sinal, as pessoas ficavam apontando quando ela era criança e tal, e aí aquilo meio que virou um trauma, assim, na vida dela, e ela passou a se comparar muito com as pessoas. E aí essa primeira parte é focada no problema e também na, na vida dela, né, na história dela, ela é bem vulnerável, e aí na segunda parte a gente tem uma parte mais teológica falando de por que que essa comparação excessiva que não te deixa viver que não te deixa ser grato pelas coisas que você tem né que não te deixa focar no seu próprio desenvolvimento e santificação porque que isso é ruim e aí ela traz um remédio né óbvio ela vai se voltar para a palavra e ela fala muito do caráter de Deus de quem Deus é de toda a sabedoria e bondade de Deus em criar pessoas diferentes, com dons diferentes, com personalidades diferentes. Então, essa parte é bem legal. Eu confesso que a primeira parte eu achei meio chata, porque ela foca muito na própria história. E, assim, a parte teológica que ela traz um remédio para esse problema, eu achei muito, muito, muito boa. Ela fala da doutrina da Trindade, do caráter de Deus. Mas eu acho que faltou, eu ainda não terminei. Talvez eu volte aqui depois e faça aí esse update. Mas eu acho que faltou ela falar um pouquinho sobre pecado. Porque comparação nasce muito da inveja, da inveja e do egocentrismo, de tipo assim, como assim existe alguém melhor em coisa x do que eu, né? Então eu fico me comparando porque eu sou auto referente. Eu não consigo me alegrar na nos dons da outra pessoa. Então, eu preciso ficar de repente dizendo que ah, talvez ela não seja tão boa assim, né? Quando no fundo isso é inveja e você está constantemente comparando o mundo. Uh, com você, né? Então você é a referência. Então eu acho que existe um pecado aí, tanto de auto referência quanto de inveja. Claro que ela cita, ela cita a questão da inveja e da auto referência, mas ela só diz assim, ah, é isso, eu era invejosa. E aí eu eu acho que faltou mais assim apresentar essa questão do pecado, porque se a gente quer resolver um problema óbvio a gente vai buscar consolo em Deus nas Escrituras mas a gente precisa se arrepender né desse problema e aí eu acho que faltou só uma ênfase nessa questão de olha você está se comparando e com raiva da outra pessoa isso aí é inveja né você está sendo invejosa Sim. e aí e eu falo isso gente porque muito da comparação das vezes que eu sofri com comparação quando eu fui olhar mais a fundo no meu coração era inveja né hoje em dia eu tento fazer um esforço intencional eu tenho que olhar minha panela gente Pra me alegrar pelo outro. Então, se eu né, tendo, eu quero me comparar ali com aquela pessoa. Eu primeiro, não, pera, eu vou louvar a Deus pela vida dela, pelo que Deus tá fazendo na vida dela, pelas alegrias que Deus tá dando àquela pessoa, sabe? Entendendo que Deus é bom e ele também é meu pai, e ele também cuida de mim e me dá muitas alegrias e muitas coisas boas. Então, eu acho que faltou, mas depois eu trago updates a respeito desse audiobook que eu tô ouvindo. Bom dia, pessoal. Hoje é segunda-feira. Ontem, né, como eu disse, domingo a gente fica mais tranquilo, então a gente foi jantar e foi ficar à toa e dormir, agora eu tô saindo, vou passar o dia fora, vou fazer uns exames, vou resolver algumas coisas no centro da cidade, tô toda empacotada, porque agora deve estar uns 10 graus, mas eu vou me desempacotando no decorrer do dia, porque vai esquentar um pouquinho, graças a Deus, é, no final aí do dia, no meio da tarde, na verdade, vai estar uns 16, 17 graus, e aí eu vou me desempacotando, mas agora, como eu tô saindo, são 9 e 20, então tô toda empacotada aqui. tarde, voltei, são quase 4 horas, eu cheguei em casa, almocei, porque eu não tinha almoçado ainda, almocei essa hora, é, o Pedro tá dando aula ali atrás, então talvez vocês ouçam alguém falando inglês aí, e gente, nem mostrei para vocês o arroz doce, ficou muito bom, agora que eu terminei de almoçar, tô comendo aqui de sobremesa, ficou muito bom, a receita é bem fácil, eu peguei naquele canal Menino Prendado, é, vou deixar o link aqui embaixo é bem, bem facinho leva só leite, leite condensado, creme de leite, arroz e açúcar é bem fácil e fica bem boa. Oi gente, hoje é terça-feira e eu vim finalizar esse vlog mostrando para vocês algumas caixinhas, alguns recebidos que chegaram. Então chegaram agora e eu vou abrir aqui com vocês. 10 a caixinhas dessas. Primeira caixa, o primeiro recebido é esse aqui do review, então vem a revista, a revista do Instituto Schaefer. Agora eu sou editora dessa revista aqui, então vocês vão ver textos aqui que foram selecionados e revisados por mim. E aí, uh, o livro da vez foi esse aqui, tô tentando mostrar sem dar reflexo. Uh, que é um clássico, né? Puritano, do John Owen. A Morte da Morte na Morte de Cristo. Esse livro é um clássico. E agora a gente tem o volume 1 dele em português. Essa série aqui, Os Puritanos, é bem bonita, olha. Uh, e o review traz nessa edição em capa dura, né? Tem outros livros de puritanos que eles estão resgatando, traduzindo. É bem legal. Então, se você quiser aí uh, saber mais sobre isso, sobre esse livro. Uh, ele é da editora dois dedos de teologia você encontra lá no site da editora 371 e você também pode assinar o review né pra ficar sabendo aí quando saírem os outros volumes desse desse livro Eu vi que era da Thomas Nelson, só que eu não sabia qual era o livro, eu não fazia ideia. Gente, eles me enviaram o livro novo da Francine. Olha que coisa mais linda, gente. Que livro lindo. Assim, eu tô dizendo o livro novo, mas esse livro já foi lançado pela Francine no Watchpad há alguns anos. E agora a gente tem uma versão física publicada. Ai, gente, que coisa linda aqui. Que bom, sabe? Ver é, o trabalho, a obra mesmo de gente que a gente sabe que escreve bem. Uh, sendo publicada e agora tá em todo o Brasil, sabe? A Thomas Nelson tem um alcance muito grande. Você encontra o livro deles em tudo que é editora, em todos os lugares. E aí, tá muito bonito. Ai, gente, que coisa mais linda. Que coisa mais bonita, olha, é todo, né, estilizadinho aqui por dentro. E para quem não sabe, essa é uma ficção cristã. Tô bem interessada para ler, eu lembro que minhas amigas leram no Wattpad quando tava lá, enquanto a Francine tava publicando, assim, os capítulos, e elas amaram, e agora eu tenho minha edição aqui, Tô doida pra ler, gente. Quero muito ler. É isso, pessoal. Esse foi mais um vlog. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. Eu vou deixar os links, né, pros livros que eu citei ontem, né, quando eu tava falando dos livros que eu tô lendo e também para esses que chegaram aqui no box de descrições. Muito obrigada por me acompanharem até aqui. Me contem aqui nos comentários o que, que vocês querem ver nos vlogs, o que, que vocês gostam. Até a próxima. Deus abençoe vocês!